Très bien. Mais on va revenir là, tout ça. Ah, le Brésil. Primero que nada, un saludo grande a Brasil, a los grandes amigos de Abaga. Olha, o dia do jurado é muita concentração, nós estamos desde ontem à tarde à disposição da organização do Bocuse d'Or. E como disse Marcelo, muito concentrados à hora do juramento. Todo esse trabalho é muito sério. E as coisas estão bem. Uruguai chega por primeira vez ao Bocuse d'Or. Cada dia é a superação da profissão. Latinoamérica chega com um grande esforço. E eu hoje vou degustar em apenas 5 horas e meia, 12 pratos. Você não acredita, eu não manchei. E amanhã com certeza terá mais 12. Mas tá tudo bem. Dia 27 de janeiro de 2005. Presente um capitão de equipe, David Jover, que cuidou toda a estrutura da operação. Aqui nosso candidato Mauro Freitas e Manuela León García estão fazendo um trabalho muito bem feito, estão bem apertados e o Brasil vai cumprir o que ele tem previsto. É muito importante, eu como presidente da Abaga, me sinto feliz e orgulhoso de poder estar aqui e acompanhar e fazer possível, junto com outros diretores da Abaga, esse grande trabalho. Os chefes que estão do outro lado, nós queremos dar um mensagem. Nós estamos batalhando para que o Brasil sempre esteja presente com a melhor qualidade. E isso é só porque vocês nos apoiam. Sem o apoio de vocês, não conseguimos fazer isso. Fazer a promoção. Atrás de uma grande mulher, há um bom homem. La particularité, c'est qu'elle est jaune. Yellow. La couleur du Brésil. Et sur le nom, vous aurez un kit jean qui est fait avec, à base de lait noix de coco. Et ça, c'est spécial aussi. Lait de coco, coriandre, beaucoup de coriandre, parce qu'on aime le coriandre au Brésil. Mais nous sommes restés avec un transport classique sur une cuisine de tout. Voilà, tout à fait. C'est pour ça que aujourd'hui, le Brésil va faire une recette, surtout pour le poisson et la viande, avec des sauces, comme les Européens aiment les sauces. Et aussi, nous allons voir avec un nouveau citron, comme vous l'avez dit. Hein, et c'est un citron qui est de l'intérieur de San Paulo, qui a été découvert il y a environ 2 ans en arrière. Et il a l'apparence d'une clémentine, mais il est assis comme un citron. So I am looking forward to seeing that come out of the kitchen in a while.